E agora foi. É áudio mesmo. Caraca, tô aqui falando há 10 horas. O bagulho tava assim, ó. Vai ficar sem áudio mesmo. Tem uma linha lá em cima. Uma corda. Aqui não tá dando choque. Cara, não sei o que fazer. É, bem maneiro. Bem difícil também. Quer dizer, não é tão difícil. Mas tem parte que demanda, né? Eu acho que é isso, mas. Calma. Apagar. Vamos ativar aqui. Ih, ativou só de baixo, né? Ative e volta. Você vai até onde, filho? Porra. É isso. Destruiu de baixo? Pegando. Voltando fumaça. Eu, porra. 20 minutos para passar, mas o importante é passar. Dead Space. Ah, tem tempo. Nada. Ai, bateu no coco do menor. Acho que eu tenho que botar uma em cima da outra, não é isso? Porra, mas aí bate nesse cabeçudo. Tá, vou empurrar do outro lado, né? Não é isso. Tem uma caixa aqui. Outra escolha e cai. Cara, é isso mesmo. Tem que botar em cima da outra pra poder subir ali, né? Inacreditável. Agora vai. Não preciso botar a caixa, né? Eu tenho que deixar meio que posicionado aqui, talvez. Ah, não, mas aí vai as duas. Moleque é sinistro.
Aí. Perdido. A caixa aqui. Tem uma rampa aqui. Não, não fez a mínima diferença. Ela vai ganhar velocidade. Tentar ser rápido. Não dá tempo. Né, mano, tô entendendo como é que eu vou subir com isso pra lá. Puzzle de final de jogo, puzzle de final de jogo. Alta menor. Tem que puxar só de baixo.
Ah, e agora? Meu cérebro já tá fritando. Não, moleque. Quando ela tá aqui, ela não sobe. Ela aqui. Caraca, tem que fazer. Ué? Cada ali que eu não tinha visto ainda. Meu Deus do céu. Você botar uma em cima da outra depois. Mas ela cai. É só apertar ali e vai subir as duas. Alguma coisa secreta? Uma bate na outra.
Não, não dá tempo de subir. Pior que dá. É, aqui ele não pega. É só nesses três pontos. Aqui ele não pega. Sobe. Aqui sobe, não vai. Pega. Aí eu pulo na caixa e ele bica. Essa. Caraca, depois eu vou passar disso aqui, eu vou ficar tão puto. Tão fácil que deve ser. Pensei que fosse terminar o limbo hoje, mas não vou não. Tem que pular no cacho. Queria que ele não subisse, mano. Olha. Não, deve ser um negócio. O timer aqui. Foda. Caralho, nem acredito. Porra!
Depois de 5 anos. Sabia que aquela rampa tinha alguma coisa a ver, cara. É mole, né? E agora? Coisa é escada aqui pra baixo e. Ainda tá ativando aqui o negócio? Tá. Contrário. Ah, negócio abre aí. De novo pela rampa, então. Ah, mas eu tenho que estar com a. Calma. Era bem isso que eu queria. Nossa, aí ativa a gravidade. Aqui. Meu amigo. O povo que fez esse jogo é maluco. Tá tranquilo. Volta. Pô, não, vamos aqui porque é mais rápido, né? Pulou. Quase perdi a caixa. Agora tem que dar tempo de eu chegar aqui e subir na caixa. Tempo. Fases, nossa, ainda tem fases secretas aqui. O jogo já é difícil o suficiente. Ah, cara, quase em cima do laço. Aleluia. Espero que não tenha mais gravidade. Chega. Ó, final do jogo, hein? Tá acabando. Ah, tá. Violento, hein? Precisava disso? A criança inocente? Tá quase caindo embaixo da caixa ainda. Embaixo do elevador. Ih, agora já foi. Vai ser conquista mesmo. Pra ter empurrado mais essa caixa. Passa reto. A caixa, né? Se ela subiu, tem um motivo. Embaixo. Ah.
Não, ali acho que ele sobe. Tá, ele não sobe aqui também. Imaginei. E lá vamos, não. É que eu tava livre dessa gravidade. Mais pra cá. Fim do jogo. Enfim, deve ter que ser num tempo muito certo. Saiu. Vem para cá. É que tem outra caixa, né? Olê. Enquanto eu tô voando, eu não consigo me mexer. Ah, ele consegue subir. Ele. Putz, sério? Essa pressa. Ali. Ah, aqui é a correntinha. Ah, isso é a conquista? Sabia que era isso. É só um bichinho que ele amassava. Vai, né, filho? Você não vai. Vem. Eu tô craque. Barato ficar louco.
Aqui não faz sentido deixar a caixa aqui. Botar ela aqui. Né, tem duas caixas, né? Tem alguma coisa estranha. Outra aqui. Eu até pensei que tivesse duas, né? Mas eu não achei. Aqui, parece que eu fiz isso. Tem que levar outra? Tem alguma aqui? Não. Acho que eu consigo pegar alguma coisa pra lá. O único lugar que eu não fui é ali. Derrubar a caixa primeiro. Ok. Não, caixinha, meu Deus do céu. Aqui. Porra. Mas eu acho que é isso. O único lugar que eu não fui e dá pra ir ali. É, geralmente a galera desiste mesmo. Ou vê como é que passa, né? O pessoal não consegue pensar um pouquinho. É só pensar um pouco. Às vezes demora muito, né? Às vezes demora mais do que o esperado. Mas a graça é essa, né? Será que eu tô protegido aqui atrás da caixa? Se não é outra caixa, não é mesmo? Fazer mó doideira agora. Sério? Ah, mas atrás da caixa eu tô protegido. Pegar outra caixa agora. Meu Deus. E rolê. Ué, mas cadê a caixa? Sendo que a caixa tá ali me esperando bonitamente. Talvez seja isso. Tem que deixar essa aqui pra poder pular, né?
É, vai cair direitinho ali em cima. Nossa senhora. Jogo de passe não tem nada, né? Também pra não tomar pipoca aqui de bobeira. É porque eu acho que se eu pular lá de cima ele vai morrer. Ai, medo! Ah, mas sem a caixa eu não consigo subir. Caralho, fiz merda. A caixa aqui, onde é que ela tá? Ela nem ficou lá onde era pra ter ficado. Eu vou pegar. Que rolê, filho. Será que eu tenho que estar com a luz? É de verdade. Volume do jogo? Tá pra baixo, né? Tá pra cima. Ah, mas eu não consigo sair daqui, né? Não, mesmo com a caixa, não alcanço. Deus. Eu volto. É, 7 e 10 já. Vai ficar por aqui mesmo. Achei que ia ser a última. Ah, não vai não. Terminar aqui a transmissão. Espero na próxima conseguir terminar esse jogo.